Tá.
Encontramos um lugarzinho aqui bom pra parar. Ai, eu queria fazer uns bumerangues, meu celular quebrado. Bom, abacate, é um pé de abacate? Vovó, se eu abrir a porta aqui, a melancia vai cair. Não tira ela, querida. Arrasta ela pra dentro. Eita! Gente, eu caí num buraco aqui. Débora, tem buraco aqui, viu? Tem. Pisei no buraco em cima das folhas. Vamos lá, ó. Cadê o abacate? Aí, ó. Olha o pé de abacate aí, né? É. Ah, é abacatinho. Fica olhando pra cima, vai cair na sua cabeça. Aí, você não tem noção, mas tem abacate que tem um aqui, ali. Aí, ó. Aí, ó. É. Aí, aqui, abacate, ó. Aí, ó. Tem mais dois aqui, ó. Eu não tô enxergando. Não, tá. É pra dezembro, né, Lourdes? Dezembro não. Pra dezembro, né? Não. Nossa, pra dezembro não. Ele tá muito miudinho pra dezembro. Vamos aí. Aqui não tem por andar no mato, não. O Cícero já tá ficando azul. Leva mais papete. Gostoso, até o clima muda, né? Não precisa. Mãe, eu trouxe uma toalha pra jogar no seu pai e sentar alguma coisa? Trouxe. Mãe, você pegou, né? Aquele plástico. Trouxe cadeira. Qual plástico? Trouxe. Que tava lá dentro do Tia, você já trouxe aquelas cadeiras da senhora? Não. Eu acho que aquele chiquinho trouxe, que sim. Tava lá subindo lá. Uhum. Tu tá mentindo. É? Não sei qual plástico, não. Conheceu ele? Estou omitindo. Então, não minta, não, que mentir é feio. Quer ir a pé? Quer ir a pé? Não, vamos ver se tem uma solta sombra melhor, né? Eu acho que há. Essa aqui tá meio... Não é uma inchada, né? Pra dar uma... Ele? Sim. É pra fazer mapa. É meio bom. Você falou inchada? Era sozinha, né? É, pra dar uma... Ah, a Débora falou que podia ter trazido uma inchada. O menino lá, você fala pra mim. Dá sozinha, não presta. Né? Vai lá. Pra me tirar a foto. Ó, aqui, ó. Cícero, sobe lá pra me tirar a foto. Não, peraí, vou mostrar um negócio aqui, ó. Aí, Cícero, cuidado que aí é um buraco. Onde tem buraco? Aí nessas folhas, é fundo. Ó. Come, ó. É, eu fui descer ali. Que esse aqui? Pisei o pé dentro. Esse aqui é do Droega do Mato. Nas folhas aí é fundo. É. Ah, mas não é aquele outro, não. Ah, tem um buraco aqui, ó. É fundo aí. Vamos, Madalena, tô gravando. Mostra aqui pro pessoal ver. Que? Beldroega do Mato, ó, pessoal. Achei Beldroega do Mato. É uma. É planta, comível. Uma planta comestível, ó. Banana de macaco, isso aí ou não? Esse aqui é? É? É. E aí você pega esse aqui, Lourdes, ó. Não mostrei a banana. Pica, tempera ele come. Já, o que eu já comi, depois eu aprendi com o velhinho. Como é que chama aquilo ali mesmo? O senhorzinho que me ensinou isso aqui. Embaúba? Embaúba. Aí ele me ensinou que você mostra conhece ela por isso aqui, ó. Mostra a embaúba. A delicadeza da flor. Mostra a embaúba. Gente, isso aqui é embaúba ou banana de macaco, ó. Essa daqui, ó. Só que tá pequenininha. E outra, o amigo meu pagou R$50 numa muda dessa aí, lá na cidade. E aqui tá aí de graça, pra quem quiser pegar. Aqui não é fumo, não? Não, né? Tô apanhando. Não. Parece, né? Parecendo passar peixe. Vamos. Aquilo ali não é urtiga? Aqui, não. Não. Por aqui mesmo, urtiga, eu nunca vi. Aquilo ali não é urtiga, não? Não, eu não conheço, não. Na nossa região, eu nunca vi urtiga. Mas não é aquele lá? Aquele de não é? De espinho? Não rebenta boi? Não é aquele tomatinho bravo? Fala. Rebenta boi? Esse é o tomatinho bravo, não é? Isso aí arrebenta boi, ó. É, arrebenta boi, não. Arrebenta boi? É, aquele que dá uma fruta. Não, não é. Aquele lá é o juá. Juá? Né? Não, aquele lá é baixinho, né? Ele dá a folha mais... Não é esse aí, não? Não. Madalena, você poderia vir aqui gravar pra mim? Porque ai, tem um buraco. Tem buraco, não. Eu tô com medo. Então me desce aí. Desce. Filma. Deixa eu mostrar um negócio aqui. Quem souber, fala pra nós. Quem souber que planta que é essa daqui, ó. Podendo não, falar pra nós, eu agradeço. Outro é redondo, né? Tem um monte de espinho, um monte. Que a gente tem um negócio de falar as coisas erradas, né? Não, urtiga. Tem vários espinhos pra baixo, não são espinhos pra cima. Urtiga é tipo de... Se alguém conhecer, fala pra nós aí. Urtiga é tipo de cipó, não é? Não é, é um matinho, sabe? É um matinho... É uma arvoreta, como diz o outro. Aqui, ó. Aqui nós temos o que era... Oi! É uma cigarra. Deixou a casca dela aqui. Só que a minha câmera daqui tá lendo lá atrás, ó. Eu lembro o cheiro do nosso quintal. Não pode ler lá atrás. Esse mato aqui ele tem um cheiro que eu lembro do nosso quintal antigamente. Do quintal da roça? Quintal que nós morava lá em trabalho. Gente, aqui já tem só nesse pedacinho, já encontrei. Põe esse negócio aqui, ó.
Ah, tem tomate aqui também, ó. Um tomate aqui, gente, ó. Deve tomate. Que coisa bacana. Bom, deixa eu subir isso daqui, porque tá deitado, né? Vocês sabem que uma pessoa pegou pra se esconder, pegou e se escondeu dentro do tronco da embaúba, que a embaúba era que tinha... Sabe? O que você quer, madame? Assim, queimou, que ela tá grossa, né? O que você quer, bem? E ela é oca. O cara fez um buraco assim. Ah, quando vocês eram crianças, vocês brincavam disso, é? Não, eu aprendi agora. Como é que faz? Galo, galinha ou pintinho? Deixa eu ver aqui, deixa eu ver, vamos lá. Galo, galinha ou pintinho? É, tem que ser pintinho mesmo. Pintinho. E o leão? Galo, galinho, pintinho. Ah, vai dar pintinho também. Deu galo. Deixa eu ver. Deu galo. É, deu parece galo. Mas cada coisa. Vocês aprenderam isso, gente? A Marcela que ensinou pra mim. Eu lembro faz como fazer com as crianças, eles gostam tanto. É. Galo, galinho, pintinho. Galinho, galo. Galo. Vamos ali, vamos pegar o carro pra gente descer ali para uma sombra que parece que... Aquele carro subiu aqui, você viu, Preto? É. Um carro subiu ali, será que não tem? É que aqui é... acho que deve ser... Deve propriedade ser particular? É, deve ser. Não, não é particular não, é Limeira 20 ainda. Você viu lá que é Limeira 20? Sim. Sim, pega lá o carro, vem na pé. Vem, Liva! Vou desligar aqui por causa da memória, eu não sei como é que tá, tá? Mesmo. Tem outro? Tão delicadinho, né? Ali, ó. Ai. Uhum. É, eu ia chupar essa manga. Pega outra? Aqui, tem, ó, aqui. Tem outra aí? Vai de manhãzinha lá pra fora. Que o dia hoje se importa de quê, né? Isso. É uma passarinhada cantando uma maritaca lá. Vai, Débora e Dadinho. Não, não tô com fome. Débora e Dadinho. Não tô com fome. É foto? É. Pera aí. Ó. Dadinho, olha lá. Lívia, suas pernas aparecendo aí, ó. Do lado aqui, viu? Lívia. Tá filmando. Apaga, mãe. Daqui a pouco era foto. Meu Deus do céu, a natureza... Tirou a foto já, mãe? É fora de sério, né? Ah, mãe. Como eu tô vendo pra Lívia. Ela é... Bom, gente, nós saímos de casa com o almoço semi-pronto. E resolvemos andar aqui nos arredores da cidade de Limeira, próximo de Santa Bárbara, de Americana. E para nossa felicidade, é aqui no mato, né? Sempre nos tem surpresas agradáveis. Aí o pessoal descobriu esse pé de pitanga aqui, ó. Carregado de pitanga. Agora é a época delas, né? Mas olha, para vocês verem como que tem pitanga. E Madalena é apaixonada por essa frutinha também. Olha lá. É um pé, como a gente pode ver ali pelo tronco. É um pé antigo. Olha lá. E como ele está na beira de uma estrada, provavelmente alguém, algum dia, isso se não for um pássaro também que trouxe a semente, né? Que plantou, deixou cair ou coisa nessa linha. Mas está cheio, cheio. Dá para vocês verem ele, né? Aquele galho mais baixo ali, ó. Ó. Madalena está me chamando lá embaixo, deixa eu ver o que está querendo. Quantas pessoas já fizeram o que Madalena está fazendo ali, ó. Inclusive eu. Ó. Pegando lenha para fazer comida. Quem já passou por isso? Dadinho tá pegando os troncos mais grossos que tem. Aí quando chega lá, eu mando um paulinho assim, ó. Esse é o paulinho, né? Só que a gente tá vendo. Tá falando daquela madeira ali, Dadinho? Daquela árvore ali, ó. Ô, Preto, achou a embira? Não. Olha tá. Os galinhos que Dadinho tá pegando. Vem, Dadinho. Dadinho. Tá falando daquele lado ali, ó? Hã? Tá falando daquela madeira ali, ó? Hoje não faz mais isso, gente. Meu Deus. Aqui, ó, quanto que eu não saí no mato pra fazer isso pra minha mãe fazer nossa comida? Dadinho,
Essa daí tá seca, eu vi lá. Lá atrás eu vi verde. Essa aí tá seca. Espinha ali, como é que é o nome? Arranha-gato. Não é mamica de cadela, não? É mamica de porca, mãe. De porca? É. Ah, eu acho que é uma mica de porca mesmo, eu tô trocando ela por cadela. A cadela vai ficar chateada. É isso mesmo, preto. É? É. Uma mica de porca. Mas... não sei se é, mas em Minas... lá tem muito. Perto pra ver. Não, aquela árvore de cascudo ali, ó. Lá em Minas tem muito, mas é... aquela que o cavalo encosta pra... encosta a costa? Candeia? Candeia. É candeia mesmo. Candeia. Ali embaixo... ah, é isso... é isso mesmo, preto. É candeia mesmo. É candeia, sim. A candeia, ela tem um cheiro meio forte, né? Tô vendo ela lá. Vou até gravar aqui, ó. É candeia mesmo. Olha lá, a casca rugosa. É, lá em Minas é madeira de lei. Nobre, né? Nobre, é. Candeia não pode cortar mais, não. Que árvore é essa que caiu, né, preto? Secou? Fizeram fogo aqui. Fizeram fogo? Foi com fogo. Au! Vai levar mesmo também? Minha Maria. Vou pôr ali na sombra. Minha Maria. Vou pôr aqui. Minha Maria Madalena. Minha Maria vem buscar lenha. Eu não sei pegar lenha. Não sabe, aprende, dá. Aproveita e aprende agora a pegar lenha. Já pega ali, ó. Vem cá, tem uma casa abandonada lá naquela lagoa. Agora vai lá. Chega lá, nós limpa ela, né? Monta uma mesa lá na Ai, nada. Onde que tá a casa abandonada, Pedro? Lá na ponta da água. Mas dá pra ir lá? Então. Mas tem que ir por lá, gente. Por lá dá, só que tem que descer no mato. Deixa eu ver onde é que vocês estavam. Deixa eu ver aqui o nosso fecho. Tô mostrando já o fecho. Vai tacar fogo nisso aí? Não. Fechou? Eu te mostro, Gô. Fechou. Olha. Tá ali, ó. Ah, tem uma casa abandonada mesmo. Acabei de ver. Quem será que morava aí? Porque o lugar é bonito, hein? O lugar é lindo. Puxa vida, tem uma lagoa lá. Deixa eu... daqui eu vou registrar a lagoa. Então eu não posso ficar falando onde é que é, para que pessoas não venham aqui. Olha lá, pessoal. Bonito. Lindo lugar. Olha que lagoa bonita, hein? E por onde será que vai naquela casa? Deixa eu tentar achar um outro lugar ali. Gente, aproveitando que eu tô aqui, coloca no comentário pra mim o nome desse capim aqui, ó. Porque eu não lembro mais. Desde criança eu conheço ele, mas o nome dele agora me foge. Se alguém souber aí, deixa no comentário, por favor. Vai me ajudar bastante. Eu sei que se eu fotografar agora e depois pesquisar, eu acho, mas eu prefiro interação com vocês, tá bom? Deixa eu ver a casa que ela falou que tá. Uma casa abandonada que eu vi dali de trás. Deixa eu ver. Onde será que tá essa casa, hein? Ela é perto da represa, mas por onde? Deixa eu achar um lugar aqui. Tô vendo. Mas é ruim do lugar que eu tô. Eu vou tentar mostrar pra vocês. Vou descer essa aqui. Será que é por aqui? É por aqui mesmo. Tá lendo o galinho, tá vendo? Mas tem uma casa abandonada lá embaixo. Olha lá. Deixa eu sair daqui. Opa, deixa eu sair daqui. Pra mim tentar achar um outro lugar melhor pra mostrar. Gravando o cantar dessa cigarra. Parou. Mas tem outras. Pra cá eu acho que eu não vou conseguir gravar não, porque essa matinha aqui, ó. Tá vendo? Não vai deixar... tá passando um carro ali. Tá descendo um carro ali numa estradinha de terra. Será que o pessoal lá que viu um carro descendo ali? Olha o cantar da cigarra, que bonito.
Até passando um carro lá junto, ó. Olha lá um carro lá passando lá, ó. Viu lá? Passando um carro lá. Será que ele não vai pescar lá embaixo? Vai saber lá, né? Ali tá a nossa van. Agora a gente vai preparar para almoçar, que eu tô ficando nem verde, não é mais não. Já tô ficando até amarelado de fome. Olha lá, ó. Vamos descer aqui, eu quero mostrar para vocês num ângulo que eu consegui ver. O carro tá descendo, acho que para lá, viu? Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. O pessoal tá debaixo do pé de pitanga. Que coisa. Acho que pra trás, será que eu consigo? Ó, o carro tá lá em cima, debaixo de um pé de árvore. Deixa eu ver aqui. Ah, tem até uma caixa d'água na casa. Vamos lá, deixa eu tentar mostrar pra vocês. Eu leio lá no fundo lá, eu vou ler lá primeiro, depois eu baixo. Olha lá, casa abandonada lá. Tem até uma caixa de água. Olha lá. Agora sim, agora eu consegui mostrar. Tem abelha? Tem abelha? Toma cuidado então. Arapuá até mesmo. Você mostrou de perto, mostrei. Vamos lá? Agora nós vamos almoçar. E as pitanguinhas, eu comi sobremesa antes. Agora nós vamos almoçar. O meu cunhado achou um pé de manga ali. Porque a sombra é boa. Mas vamos lá agora. Bom, gente, da onde nós estamos, tem uma visão lá da cidade de Americana, Santa Bárbara e várias chácaras, né? No entorno. Aqui onde eu estou gravando aqui para vocês, ó. É uma das duas cidades que eu falei. Não sei se é Santa Bárbara, não sei se é Americana. Porque as duas são emendadas? Acho que é. Olha lá. Como a rodovia Bandeirantes passa ali, então a primeira cidade pela rodovia Bandeirantes é Santa Bárbara. Logo após vem a cidade de Americana. Estamos ali, onde está passando aqueles caminhões lá. Olha lá, é a Bandeirantes. Agora, eu vou mostrar um outro ângulo para vocês. O lugar que nós estamos aqui. Um lugar gostoso, um lugar alto. E ali para baixo tem várias casas também. Não sei se mora gente aí. E se mora gente aí? Por onde que eles vêm para cá, né? Não estou vendo nenhum caminho. Não estou vendo nenhum caminho. Não sei se são casas abandonadas também, igual aquela. Ou se mora gente. Deixa eu ver aqui. Aqui passou carro. Passou um. Olha aqui, ó. Rastro de carro, de trator, eu acho que é. Carro não é trator mesmo. Tem uma estradinha ali. Meu Deus, parece que tá abandonado mesmo, pessoal.
Gente, mas o que tem de habitação abandonada nesse país é brincadeira, hein? Eu vou começar por ali, ó. Uma pequena construção, que normalmente é para ser uma bomba que está instalada ali, mas pode ser que não também, não dá para saber. Mas o que eu estou admirado é isso, ó. Ó, tá vendo? Ali tem uma. Olha que linda aquela construção ali. Olha só, gente. Que coisa. E parece que não tem ninguém ali também. Lá embaixo tem um outro telhado. Então, aquela que eu mostrei aquela hora ali, faz parte dessas aqui, né? Pelo menos é o que eu estou entendendo. E olha que pasto bonito. Olha que grama linda. Ali tem uma estradinha que vem lá do lado da rodovia. E ela desce, passa aqui por baixo. Passa aquela casinha que eu mostrei. Vou mostrar de novo. E vai para aquele local lindo ali, ó. O lugar é muito bonito, viu? Olha que lugar bonito. Simplesmente lindo lugar. Aí a gente sai de casa para fazer algo diferente. Estamos fazendo algo diferente. Aí trouxemos já nosso alimento. Embaixo de um pé de manga. Tem muita manga no pé, madura. Ela tá Madalena pegando. Parece que um banquinho, não sei. Água é da garrafa azul, eu acho. Cadê minha garrafa? É de Bia. Tá dentro do baú. Cortando o mato pra gente poder sentar. Ficar mais à vontade. Aí veio não entrar aquela lona lá. Que lona? Como que a gente deu com a Marcela? Aquele é grandão, que é de plástico. Que? PVC. Hã? Aquele cidadão ali vai andar uns 10 quilômetros, eu creio, até chegar em Limeira. Se é que vai para Limeira, né? De repente ele vai visitar algum amigo aqui pelo sítio mesmo. Aí vai lá ele com o cavalinho dele, charretinho dele. Ô, cavalo marchador. Olha que beleza. Ah, vai ele, ó. É ali, ó. Tem açúcar? É, de abacaxi. Parece que tá gravando ou tá segurando a rédea? Hoje todo mundo grava tanta coisa, né? Cadê o cooler? Olha o cooler lá. Pega lá, Tadinho, ó. Suco lá dentro. Que visão bonita, gente, ó. Tava gravando, né? Tá conferindo lá, ó. Põe lá, ó. Não, não. A família tava na cidade de ali, ó. E ali? Nossa, mãe, põe aqui, ó. Cavalinho vai que vai. A formiga tava aí. Tem manga aí, ó. Charretinha. Nossa, pra calça, formiga. Ó, corre esse forno aí nesse mandrongo. Quem que já chupou manga aqui? Ninguém. Ok. Não foi lá, então. Imagina que ele nem sabe que eu tô gravando ele. Obrigada, dona. Pegou uma mão de essa panela aqui não é nada, Madalena. Não? Isso aqui é o colorau, assim, ó. Meu colorau tá aí dentro? Olha só, gente. Pegando ele vindo pra cá, pro lado de cá. Canivete.
aí pra mim. Não, oi? Ai. Tirar essas mangas. Tio, depois você manda pra tia essa filmagem. É, pra mim não, você dá pra ela. Você manda pra mim comer, não. Tio, não vou pegar agora, não. Ô, gente, eu posso. Eu já tenho a panela. Vai, vai orar? Vamos orar pra ela comer, que eu tô com fome. É, vamos. Ai, tem Fini. Ai, mãe, tem Fini. Não fala mais que a mulher da fome. Ô, gente. O que você tá falando? Ai, tem um monstro. Ai, que você tá falando. Dois carcará ali, gente, ó. Eles nos viram. Muito antes da gente os ver, logicamente. Tá ali, deve ser um casal. Aqui tem um tijolo aqui, mas não tem um buraco, um pão de convertedouro, não. Olha que lindos, ó. E gordos e bem já vividos, viu? Pelo jeito que eu tô vendo lá, são bem velhos, não são pássaros novos, não. Olha só, que lindos, né? Num lugar, então, para eles, paradisíaco, né? Não falta nada para eles aqui, de alimento, não. É? Gente, nós estamos olhando esse galho aqui que está queimado. Eu não sei, nós estamos tentando saber o que será que fez esses buracos aqui, ó. Se é algum besouro, se é algum pássaro. Interessante, viu? E vai descendo aqui, ó. É, tem uns ali redondinhos, ó. É. Deve ser besouro mesmo. Deve ser besouro mesmo. Ele tá do lado de lá, por isso que tá difícil ver. Esse é o Acauã que tá cantando, gente. O Acauã tá lá. É que eu tô, na verdade, ele tá muito na sombra, né? Olha ele ali, ó. O Acauã tá ali e pra baixo tem um urubu. Quase que no mesmo galho, deixa eu ver. Parece que é no mesmo galho, mesmo o urubu lá. Do Acauã mais pra cima. Tá vendo? Tá vendo por daí? Uhum. Muito bonito, hein? Gordão também, né? Tá num lugar muito ruim pra mim achar ele. Achei. Tá da cor da madeira? É. Tá de olho na gente lá. Tá invocado porque acho que não deve vir muita gente pra cá, né? Tem um urubu com a cabeça bem em cima dele. Tem. Tem mesmo. O Dadinho falou dele, eu não tinha visto, não, mas agora eu vi. O tamanho da casca do ovo aqui. Olha o urubu lá. Esse é o João, tá vendo? E o urubu tá pertinho dele, preto. É. Gente, olha só. Nossa, vi. Essa árvore. Vou contar já a história, hein? Quantas vidas, né, que não estão nos galhos dessa árvore. Quantas qualidades de... E plantas não estão aqui. Uhum. É, abandonado. Ah, tá. Eu tô falando dele quando chegou aqui, tem um monte. É. Aqui é fazer reunião aqui? Acho que é, que debaixo dá. Casa. Reunião, dá pra uma bela da reunião mesmo. Aí depois tem outra casinha pequena, aquela que eu filmei. Casa grande eu não filmei, não. Colocava o pulpo ali, né? Dá mesmo. Aí depois tem... O Acauã tá cantando, todo animado, ó. Os irmãos ficam por aqui. Canil. Gravando o canto do Acauã. Gente, eu estou gravando essa planta. E eu me lembro que quem me ensinou o nome dela foi meu cunhado. Há uns 25 anos atrás ele me falou. Tipo Ana o nome dela. Ou Tipa. E ela não é nossa, né, Davi? Da Bolívia. Da Bolívia. Boliviana. Tipo Ana.
Tipuana. Deve ser Tipuana. Não tipo. Tipuana. Que Tipuana. Veio da Bolívia, então ela é boliviana. O Tipuana. Tipuana. O Tipuana. E tem bastante aqui, viu? Bastante mesmo. E agora é porque ela floresceu, as florezinhas amarelinhas. Tá gosto de ver, ó. Só não tô vendo nenhuma abelhazinha lá. Era pra ter abelha. Porque nós éramos honestos, você devia ser bonzinho então, comigo. Mas eu fui bonzinho com você. Foi, foi nada. Tem uma van parada lá, eu não sei do que se trata, gente. O que será que aconteceu com aquela van, hein? Opa, um caminhão guinchado por um Munch. O que será que aconteceu com aquela van que tá parada lá, hein? Olha a faca, junto assim, da Lenó. Uma faca. Quer melancia? Eu só nem imagino que eu tô gravando lá. Deixa eu voltar aqui e aumentar o zoom dessa câmera. R$5? Eu tô com um zoom de só 50 vezes. Deixa eu aumentar um pouco mais aqui. Pera aí. Essa primeira boia é pra nadar. E a segunda é pra andar de caiaque. Deixa eu ver agora com quanto zoom eu vou colocar. Agora eu aumentei o zoom para 1.200, vamos ver para quanto que vai. Final do ano também você vai falar, né? Ô tio! A boca. Final do ano a gente tem... 1.200 vezes zoom, vamos ver o que vai dar agora. O lugar que a gente vai em Cunhal é um ponto de irmão, sabe? Agora o ar não deixa, né? Fazer a gravação boa, tá vendo? Estamos dependendo disso. Aconteceu alguma coisa, que ela tá parada lá. Diz que o alerta é ligado. Vai até mais, quer ver, pessoal, ó. Tá vendo? Mas aí eu fico horrível a gravação também, né? Não é todo coisa? Todo... Era pra você ter postado a lancinha em cima. Eu já fui, né? Aí, disse que não derramou. Eu já fui lá duas vezes. Uma hora só fui visitar. Ok. Não dá pra ver nada, né? Segunda-feira. Nova Odessa? Segunda-feira. Oitolândia? Não. É, agora eu sei já onde que é, sabe? Eu tô em Campinas, eu tô em Oitolândia. É? Onde eu tô ali. Mas primeiro, vê lá. Fala, hoje eu sei onde. Quando eu tô fazendo lá a rota, eu sei onde que é. Oitolândia, Campinas, ali, sabe? Vai de primeiro? Você sai de Campinas, Hortolândia, sai de Hortolândia ali Sumaré, entendeu? É tudo emendado, você não. A pessoa que não conhece não sabe onde que fica, onde que é a divisa. Valinhos também, Valinhos também você sai. Já sai, em Valinhos. Olha lá o ônibus lá, ó. Lá vai ele no caminho de formiguinha. Tá se pondo, né? Mas é prédio, hein, preto? É prédio, hein? É. Vamos? Dá pra ver a Limeira daí, filho? Não. Não? Não, não tá Limeira, não. Dá pra ver se ela tivesse lá, né? Aqui no mato, aqui no Google, tá falando que aqui é tudo água. É? Mas é pra ser mesmo, Dadinho. É, né? É. Pra quê? É pra ser, Santa Bárbara mesmo. Santa Bárbara é uma cidade? Não, o bairro. Cidade, é. Cidadão. Você tá perguntando porque ela não sabe, né, Topeira? É uma cidade, né, Lívia? É, porque sabe por quê? O busãozinho tá correndo, hein, gente? Sumiu. Foboia. Quem fala assim, Madalena? Foboia. O limite aí na bandeirante, né? Acho que tá cabeça do lado de cá. Eu coloquei o bichão ali, só que...
Abre. Deixa eu catar essa pega também. Vou colocar a bandeirinha aqui, vou roçar. Dadinho! Ó! Oi! Pesado, né? Aqui, Nena! Olha lá onde que o Cícero tá, ó. Colocou a van lá, meu cunhado colocou a van pra ele. E ele tá lá, ó. Em cima que da van do carro. Lá, gente? Dando manga. Sei. Tem uma sacola aí? Tem. Essa aí já é, tá cheia. Aqui, ó. Cadê a sacola? Tem mais sacola, mais uma. Tem duas aí, Pedro. Em cima tem um monte de manga amarelinha. Onde? Olha lá, aí ó. Ah, mas aí lá eu já não alcanço. Aqui ó. É preto, tá? Mas tem manga bonita ali, viu? É. Vou fazer o seguinte: cadê aquele pau ali que tava com ele? Só que vai cair em cima do carro. Não, mas não amassa, não. Caiu um manga aí nele. Preto, joga uma pra mim. Ah, não filmei eu pegando. Mas tá aqui, gente, ó. Cadê a manga? Pra quê? Ah, tem a de suco, mas não bebeu o suco? Falou, nós nem bebemos suco. Tá docinha, Cícero. Agora.
celular tá aqui. Cuidado pra você não cair de boca pra cá. Cara feia. Tá boa de dor. Ó, babando. Eu tô babando. Não quebra o vidro, não? Quebra. Cai outra. Tá carregado, hein? Se pega uma, cai duas. Comendo a minha. Mostra aí. Vó, a sua tá amarga também, a casca? Não precisa comer a casca, come só a manga. Ah, mas eu gosto de comer a casca. Então come. Ah, isso não é ruim. Dentro de coisa, tava aqui de boa. De lá? De lá. Ei. A Lourdes sentou em cima. Manga? Eu nem vi manga. Mas eu nem vi manga. Uou, eu tava sentado aí do outro lado. Chupando manga, outra tá chupando melancia. Mas cabe, mas olha um aqui. Pouco. Olha não, aqui. Mãe. Já chupou melancia aqui, nem tá mãe, aguentando. A mãe cata a gente com umas caras tão feias. Ué, não sei é o que é. Se chamou de feia. Você que se chamou de feia. Eu sou mesmo. Mãe, não vai pôr isso no canal, não, hein? Não vai comer, não? Não, tá no telefone, Débora. Toma, aí. Ah, mãe, para. Débora, você não é feia. Você é o que é. Não, é grande, moço. Olha o outro lá, ó, barriga de... Que isso? Como é que é de gamela? Eu não quero! É verdade. Será que é desagradável? Só pra mim, que é muito grande. Quem comprou já?
Uhum. Tá murcho, hein? Lívia. Aquela que você comprou, ela comeu na noite. Tá com a mão, tá com a mão. Aí ele nasceu lá e depois ele foi pra vida com o tempo, né? E aí, Sursinho, beleza? Beleza. Finalmente eu subi na vida. Chupou muita manga aí? Chupei muita manga, melancia, tomei água. Melão. Só que eu não tô melancólico de jeito nenhum. Mesmo comendo melancia e melão, não estou melancólico. A visão daqui de cima é essa. Agora eu vou mostrar pra vocês a outra visão. A Débora com vergonha, a Débora tá com vergonha. Deixa ser boa, menina. Envergonhada. A visão que eu tô querendo dizer é essa aqui, ó. O lugar aqui pra gente foi na veia. Sabe o que é acertar na veia? Acertar na veia é isso daí, ó. Dá certo, ó. Olha o mundão, olha o mundão. Mundão redondo. Cadê os camaradas que falam que a terra é plana? Olha lá. Pode ser plana, mas é redonda. Agora o pessoal tá vindo tudo da praia. Pra sua casa. Hã? Pra sua casa, pra que casa você falou? Pra sua, pra mim. Cada um pra sua. Cada um pro seu quadrado. Vai ser pra dela. Pronto, bem. Você pega, vou jogar aí agora, pode ser? Não. Não vou pegar não jogo. Segura, Madalena. Segura, bem. Vai pra cá.